Bola em jogo pra você ligado na Globo. É jogo difícil. Olha só que jogada. Recebeu, parte. Bateu pro gol. Toma dele. Olha a chance do gol, dominou, bateu. É escanteio. É escanteio. A bola lançada está no alto. É Globo, a gente se vê por aqui. Tocou de cabeça. A bola não para. Bateu pro gol! Olha a chance do gol! Dominou, bateu! Ficou no chão, o juiz mandou seguir. Estava super perto. Faz o lançamento. Kleber, o jogo está pegando fogo. O árbitro está sendo omisso. Disparou. Ele é que está posicionado ali para cobrança. Barreira fica na linha. Partiu, bateu e ela fica na barreira. Primeira disputa de bola, o campo molhado.
18 minutos. O corte feito. É mudar a história do jogo, foi mudada. A expulsão deu uma mexida geral na cabeça dos técnicos do comportamento do time. Puxou contra-ataque. Um jogo como esse, você tem a obrigação de pedir para o seu jogador, e os jogadores têm a obrigação de chutar aí no gol. É muito mais difícil para o goleiro. Tocou de cabeça. Cristiano Ronaldo. Risco o chute. Entrou na área. Possibilidades boas de gol, Casagrande. Nossa, os times estão jogando aberto, indo para cima. Só que também demonstra que o jogo vai ter muita rachada. A bola espirrou, ninguém fica com ela. Batemos um momento de perigo. Que perigo, bola desviada. É escanteio. O líbero, o futebol com dois jogadores a menos, né? O líbero não participa do jogo, ele fica atrás. Ele tem três zagueiros, com 10 jogadores, é arriscado. Com todo esse peso pela frente. E a falta marcada. Foi falta, né? Foi falta, o juiz deu uma vantagem perigosa. Ele está pura e simplesmente apitando o jogo, ele está deixando o jogo, o jogador agitar o ritmo. Globo, a gente se vê por aqui. Recebeu, parte. Os técnicos também que fazem muito parte do espetáculo, na preparação dos times e na vibração durante o jogo. E a falta marcada. Bem aplicado. Foi o primeiro jogado assim de time, carrinho fez, tomou o cartão amarelo. O detalhe interessante é que quando ele foi mostrar, o cartão amarelo caiu no chão. Tocou de cabeça. Entrou na área. Gingo. Faz o lançamento. A torcida pula, balança. Você percebeu, né, que tudo balança. E a torcida feliz da vida grita Olé. A bola espirrou, ninguém fica com ela. Tenta ligar o contra-ataque. Bate para dentro da área, lance fechado, sai do gol. Voltou para ele. Gingo. Fim de jogo no primeiro tempo. Daqui a pouco tem mais. Olha, continua. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o grande clássico. E o Brasil inteiro ligado.
A Globo, a gente se vê por aqui. Bomba Pet Titã. Tenta escapar da marcação. Risca o chute. Nada de anormal no jogo, né? A pressão exercida, ou a velocidade, a correria imposta, absolutamente natural. Bateu pro gol. Corte feito. E a falta marcada. Ele é que está posicionado ali para a cobrança. Barreira fica na linha, na curva da meia-lua da grande área. De todas as idades, o torcedor gosta de um lance bonito. Bateu pro gol. E a falta marcada. E a falta marcada. O jogador foi imprudente, dá um carrinho dele necessário, imprudente. Falta bem marcada. Tocou de cabeça. Estão em campo aí os melhores, o melhor ataque contra a pior defesa do campeonato e vice-versa. Bateu! Golaço! Golaço! No ataque, ele recebeu, girou e acertou um chute espetacular pra gaveta! Veraldão vai buscar essa bola? Eu vou te fazer uma pergunta, você acha que ele é pé direito ou pé esquerdo? São ingredientes de uma partida que promete empolgar. De todas as idades, o torcedor gosta de um lance bonito. Observam com mais atenção e tensão o jogo. De todas as idades, o torcedor gosta de um lance bonito. Mais um corte. Mais um corte e mais uma vez uma grande partida. O corte feito. Homem bom de bola parada. Lançamento feito. Tenta ligar o contra-ataque. Alexandre Pato. Gingou. É um jogador que tem que ser melhor aproveitado. Ou por fora, ou por dentro. Tenta escapar da marcação. Os outros jogos que começam agora às 17 horas, todos eles com bola rolando. Tocou de cabeça. Faz o lançamento. Ronaldinho. Escanteio. Vai para a cobrança de escanteio. Ronaldinho. Tocou de cabeça. O relógio já passa de 25 minutos. Que bolão, que bolão. Bateu pro gol. Gol, bateu. E golaço. Gol.
ataque, ele recebeu, girou e acertou um chute espetacular para a gaveta. Veraldão vai buscar essa bola? Eu vou te fazer uma pergunta, você acha que ele é pé direito ou pé esquerdo? Tudo igual. Tudo igual. Ronaldinho bateu pro gol. Tocou de cabeça. Pode ser mais um momento de perigo. Bom jogador, habilidoso, tecnicamente muito competente. Bateu! Confiante, mete pro fundo. Quem teria lugar na seleção brasileira desses que estão em campo aí? Dia e hora de decisão. A velocidade dos dois times, a entrega dos dois times é admirável. Ou as duas são admiráveis. Está se movimentando e um homem a mais que tem é exatamente ele. Ele procura um espaço vazio, tanto de um lado como do outro. Ao mesmo tempo que abre o jogo, ele recebe a bola sozinho. Ajeitou, bateu! Que perigo! Bola desviada! Em determinado momento do jogo, parece que o ritmo diminui um pouquinho. Agora a substituição. E a falta marcada. Você sabe que nessas rodadas finais e com o equilíbrio do campeonato, cada gol vai mudando a classificação. Daqui a pouco você vai ver como está a classificação. Recebeu, parte. Falcão, a gente sempre fala assim, tá calor, é duro pro jogador, tá chovendo e tá frio. Você jogou aqui, jogou, né? Gol, bateu! Golaço! Golaço! No ataque, ele recebeu, girou e acertou um chute espetacular pra gaveta! Veraldão vai buscar essa bola? Eu vou te fazer uma pergunta, você acha que ele é pé direito ou pé esquerdo? Quem teria lugar na seleção brasileira desses que estão em campo aí? Daqui a pouco, depois do futebol, as notícias do Jornal da Globo. Cristiano Pelazzi e William Bach apresentando as notícias desta quarta-feira. Como sempre, o time da casa começa na pressão. Fim de jogo no primeiro tempo. É um fato atrás do outro. Os dois treinadores. Os dois treinadores o tempo todo ali na beira do campo, acompanhando o jogo. Adiantou demais.
tá na hora da pressão já, Caio? Tá na hora da pressão, tá indo com tudo. Bateu pro gol! Recebeu, parte. Os outros jogos que começam agora às 17 horas, todos eles com bola rolando. A bola espirrou, ninguém fica com ela. Voltou para recuperar. Faz o lançamento. Adiantou demais. Bateu pro gol. Faz o lançamento. Tá na hora da pressão já, Caio? Tá na hora da pressão, tá indo com tudo. Tocou de cabeça. Termina a primeira etapa do clássico. A bola não para. E a torcida canta. Sabe da competência do adversário, mas aposta muito no jogo em casa para escapar dessas posições desconfortáveis. É um jogador que tem que ser melhor aproveitado, ou por fora, ou por dentro. E a falta marcada. Cartão amarelo, coerente, corretamente aplicado. Que rodada que ele iria embora na Copa? Na primeira. Primeira atuação, ele embora. A bola não para. Os dois times dispostíssimos a uma vitória tão importante para cada um. Cristiano Ronaldo. Como sempre, o time da casa começa na pressão. Bateu! Gol! Foi preciso, ousado, confiante. Mete pro fundo! Quem teria lugar na seleção brasileira desses que estão em campo aí? Ginga pra lá, faz pra cá. Em determinado momento do jogo, parece que o ritmo diminuiu um pouquinho. O Caio acredita que algum time parta mais pro ataque do que o outro nesse jogo, Caio? O jogador foi imprudente, dá um carrinho dele, desnecessário, é imprudente. Falta bem marcada. Honestamente, ele deu uma de regra 18. A 18 é aquela regra que não existe, as regras são 17. A 18 é aquela que o árbitro apela para matar a jogada. Estão em campo aí os melhores o melhor ataque contra a pior defesa do campeonato e vice-versa. É escanteio. Sabe muito de bola parada. Pode ser mais um momento de perigo. Quem teria lugar na seleção brasileira desses que estão em campo aí? Bateu mal, bateu muito mal. Globo, a gente se vê por aqui. Recebeu, parte. Temos um total de 66.860 pessoas aqui no estado. Bom começo de jogo. Tentou a jogada individual, perdeu o lance. A torcida pula, balança.
Você percebeu, né, que tudo balança. E segurou bonito a bola. Subiu. A velocidade dos dois times, a entrega dos dois times é admirável. Ou as duas tão admiráveis. A Globo, a gente se vê por aqui. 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 Like a diamond from gold.